Nossa Mike, depois de várias e várias semanas sem um episódio aí da nossa série de desafios sem ser de terror, voltamos moço e dessa vez parece que tem a ver com hora de aventura hein. Isso mesmo, você pode até ver a Princesa Jujuba ali na frente, olha lá. Vamos conversar com ela Mike e perguntar qual que é o plano desse desafio moço. Vamos lá. E a Princesa Jujuba, o que a gente tem que fazer aqui? Mike vai ser complicado dessa vez hein, a Princesa Jujuba explicou para mim e o nosso objetivo é resgatar o Finn e o Jake e eles estão presos moço nesse castelo aí na frente. Isso mesmo, moço. Parece que são os mesmos zumbis que a gente meio que salvou o reino aquele dia, você lembra? Ah, naquela série Machima da Hora de Aventura, o primeiro episódio que a gente gravou, moço? Isso mesmo, hein? A gente precisa tomar cuidado, hein, moço? Caraca. Precisa mesmo, Mike. É bem complicado e bem perigoso, hein, moço? E eu acho que o Fim e o Jake estão lá no topo do castelo, né? É bem provável, né? É bem provável. Então a gente vai ter que resgatar eles, moço. Vamos lá? Vamos lá, então. Então, o que a gente vai fazer aqui, Mike? A gente aqui já conversou com o Jujuba. O que, que tem nesse baú, moço? Olha, Olha a gente tem umas armaduras bem daoras S... em comida. Não hum, eu preparar, Jujuba. Deixou pra parar já. Obrigado pro Nossa, que da hora, Mike. E tudo com a textura da hora Oi. de aventura fica bem mais bonito e bem mais temática, né? Rapaz, ele ficou parecendo aqueles cavaleiros, hein? É muito ficou legal. bonito, hein? Obrigado, isso também ficou, hein? Vamos subir? Vamos lá então. Lembrando, Mike, que a gente vai ter aí é, também a possibilidade de utilizar Lucky Blocks ao longo do caminho, Mike, pra gente poder se equipar melhor, moço. A galera sabe como funciona a série de desafios. E se a galera gosta, basta dar aquele joinha favorito e conferir a playlist, Mike. Lá eles podem conferir vários e vários outros desafios, cada um temático. Já fez do Five Nights at Freddy's, Bob Esponja, Mario e muitos outros, né, moço? Muitos outros, moço, e pra iniciar aqui, vamos abrir o primeiro Lucky Block. Se abre o da de esquerda, eu abre da direito O da esquerda, ok, vamos lá, então. 3, 2, 1 quebrei. Nossa, Nossa, esse aqui da é engraçado, hein? O doende, hein? tem medo da Lucky, Village. Ui, o que é isso? Só item ruim, hein? Só item que é, não presta, hein? Não vem nada, hein, tá né? subindo. A gente também tem uma ponte aqui, moço. Cuidado, hein? Toma cuidado na hora de passar ela. Vamos continuar subindo lá, Mike. O castelo é onde eles estão? É lá em cima. Caraca, uh, dá pra ver do Kim, olha lá. Dá, né? Vamos, ó, tem Lucky Block aqui, moço. Vamos quebrar os Lucky Blocks aqui. Mike! Não, ah não, Mike, Mike, me ajuda, Mike me ajuda. Ah, que raiva, hein? Não tem como, hein? Não tem como, hein? Nossa, eu morri, hein? que, que, azar, hein? que Mike. Eu vou quebrar que... vou eu acho, acho. Cara, Mike, eu, eu precisa... vou morrer. Eu não tem como, não. Vou ver se eu acho o, o, o Enderpeel, back. Meu não Deus. Vai... Mike, Mike, eu, eu vou sou morrer. Jogador, eu também se eu jogar ela daquela pra mim. Que, Nossa, Mike? Vou pra... te matar pra aliviador, hein. Eu oh, fiquei triste, hein. Não gosto de morrer, não. Bom, voltei. Tinha um Lucky Block, mas ficava aqui, em per... aqui perto. Acho que a Obsidian, sei lá... Deve tão... que engoliu ele, né? É, a Obsidian deve ter tampado ele. Vamos continuar. O que? que é isso aqui? <laughs> eu fui tentar pegar a Ender Pearl, pra te achar. Quase que deu aquela garrapa para mim também, hein. Caraca, que é azar, hein. Ah, não, não. Uh! Ah, não. Fugir. Ô, oh, terceira gaiola seguida, que que é isso? Caraca, galera, esse aqui é o look block das gaiolas, hein? Se eu não é eu vou gritar. Ó, oh, balde. Olha <sos> ah, é, é bom hein? Um stick é essencial hoje em dia. Gatinho. Um gato, vou levar esses gatinhos comigo. Olha o spawn de um ovo de dragão. É muito estranho aqui no, na textura, hein? Foi da hora, eu achei legal. Né? Bom, aqui tem umas armor stands, muito nada muito útil também. Olha, Mike Diamante, moço. Diamante é boa, hein? já tô preparando meu set aqui de itens para não confundir os baldes de lava de água. OK, olha só, galera, o diamante, o ouro e o iron tem skins diferentes aqui. Na verdade, o iron não tem tanto, mas o ouro e o diamante são diferentes. Olha Uinha, só as, as ovelhas, moço, as ovelhas é engraçado, hein? Né? Ah, eu peguei esses livros aqui que são, vamos ser sincero, ninguém usa esses livros de encantamento, moço. Cuidado, hein? Eu, que que é isso aqui? Isso aqui é o bloco de Que bloco? É esmeralda, né? Eu acho que deve ser de esmeralda, hein? Ou de redstone, não sei. Bom, vamos continuar aqui. Uh, o pão um baú. Esse baú tem redstone, alguns livros, gunpowder. Uh, yeah, eu sei desse tafanona. E uma cela. E olha, Mike, tem uma armadura diferente aqui, moço. Uma armadura de diamante, galera. A armadura de diamante desse mod, Mike, é bem diferente. Que da hora. Olha que legal. É daquele episódio que o, que o Fian vai meio que procurar as armaduras aí. Tem essa armadura chinesa, chinesa aí que é mó poderosa. Que da hora, moço. Opa, Eita. esse aqui é um, um bloco, um de, bloco ouro. de ouro. Vamos continuar, moça. Até agora nada importante. A gente tem diamante, só que a gente não tem madeira. Tem madeira aqui em volta, mas não meu Deus! Meu. Esse, aqui, vem, Mike, esse, vem, mata esse mata cara é o, Witch, é o Magic Man. Rapazinho. Sabe aquele cara? No, ó, tem um episódio de Aventura, Mike, onde o. O Fim vira um pé, lembra? Ah, eu lembrei, aquele cara, o canalha, né? É, então, é aquele mágico que faz o Fim virar um pé. É esse cara que a gente acabou de matar, que é a bruxa aqui da Tech Pack também, eu odiava ele, hein? Vamos continuar, Mike. Já deu um tempão aí, a gente nem chegou no nosso desafio, hein, moço? Só ficou ambrindo aqui. Ah, consegui item bom. Que susto, cara. Um negócio aqui que eu nem sei o que é, hein. Ah, Mike, eu consegui item de ouro. Não é nem um pouco bom, na verdade. Uma armadura de ferro, hein. Uma armadura de Uou. ferro é bom, hein. Pode colocar, peraí, uns blocos aqui. Peraí, Shen, Shen. Ender chest. Olha, Ender chest aqui é diferente, hein. Meio branca. Bom. Uh, opa, outro item ali, outro bloco. Meu Deus do céu, um monte de livro. Cuidado, é né, porque já porto já porto aqui a gente Mike, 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 tão Mike, tão Mike, tão Mike, tão Mike! Tão Mike. Tão Tô então, é que ele era entrar do castelo. Era, né? A gente meio que quebrou, mas é um jeito bom de entrar, não é? É um jeito bom, vou pegar bloco e pente fazer escadinha aqui já. Olha, o bloco de diamante que serviu como escadinha, moço. Apesar de a gente não ter picareta pra abrir ele. Olha, Mike, eu peguei tenho... poção eu... de nativo, vou eu, eu, tomar. Só tem de pedra. Que droga. Bom, mas o que a gente faz agora? Como que a gente vai subir? Eu tenho umas picaretas aqui, mas eu não sei se são. Ah, sei lá, vou ter que ir na picareta, mesmo. mas eu tenho picareta só de. de, de como fala? Eu já fez essa cara aqui, já, ó. Posso subir aqui, ó. Até porque eu tenho picareta de ouro, entendeu? Sobe aqui. Pega os monstros! Que isso? Melancia. tô jogando melancia, Mike. Tô jogando melancia, caraca, tão me jogando mesmo. Mike, pega eles, pega é eles. Que... Vamos lá, galera. A coroa começou, hein, galera? Eles que esses zumbis foram uma criação aí da princesa Jujuba, que ele fez um como que é? Raio desmortilizador, uma coisa assim, né? Raio desmortilizador meio acabou dando errado, galera. Então a gente tá aqui pra Mike. Limpar essa confusão, moço. Sim, bom, aqui tá fechado, Mike, ó. Mike, ó, lembra de abrir os Lucky Blocks? Ah, já tá abrindo aí. Eu vou abrir do outro lado peraí ele cair algum item, não. É flor. Mike, tá complicadíssimo, hein, galera. Normalmente nessa série de desafios a gente consegue aí com facilidade alguns itens bons. Porém, até Sim, agora, até Mike, não tem tá nada de bom, hein. Né? Nada demais, hein. Deixa eu quebrar isso aqui. Estique. Pode começar a explodir tudo aqui, hein. Pelo jeito tô... que é só isso, não tem mais bicho. Ah, tem um bicho ali aqui. Mike, surgiu um bicho gigante, moço. Cadê? Ali em cima, então cuidado, então cuidado, ele tá gigante ali. Tô vendo, somente, tô vendo, Mike, o que, que aconteceu Ai, aqui? Caraca, caraca, tem um bicho aqui. Tem um bicho aqui, tem um bicho aqui. Tem um grão, matei, matei, matei. Sobe, sobe, sobe logo. Nossa. Tem cara aqui. Espera eu vou ter que quebrar, vou ter que quebrar, com licença vocês. Sobe, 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 vem, vem. Vai, vai, vamos. Caramba, que, que que é isso, galera? Tinha uma armadilha, aqui, Tem um bicho, uma maluca aqui, A gente vai ter que ir Nossa, atrás dele, cara, Mike, tá você consegue tá atrás dele. Tá, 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 tá. Aqui, ó. Vai, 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 você tá pegando lucky block pra fazer isso, você tá maluco? Vem que tava quebrado depois, hein. Né? Mike, um mano aqui bloque é azar e outra é sorte. Qual que você acha que é sorte? E qual que é azar? Dessas esse duas aqui. Isso aqui. aqui é a sorte, ó. Caralho. Nossa, é sorte. Outro é azar aí, mesmo? Cara, tinha sorte. Uff! Uh, ah, aqui é a bala Caraca. na agulha, aqui é n, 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 o Jack Chan. Bom, ó, é bom, cuidado. Hein? Ó, Mike, esses blocos são meio que são ilusões, ok? Escapa, consegui escapar dessa gaiola de. Ô, oh, muita gaiola, hein? Nossa, outra gaiola, agora que eu fui ver. Mais cavalo. Galera, nossa, um slime Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, Mike, você sabe que esse mob aí é imortal. Vamos embora daqui. Ah, Ai, cuidado! Ai, meu Deus do céu, eu caí aqui embaixo. Me ferrei. Calma aqui, calma aqui, calma aqui, calma aqui, ó. Boa, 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 A gente tem que subir mais, moço. Ok, então a gente tem que subir mais, galera. Tem que chegar no topo do castelo lá. Caramba, que isso? Que... Que... Nossa, Nossa, não funcionou mesmo, assim, cara. Eu tô hein? vivo. Vou quebrar aqui pra você. Caramba, não funcionou, mas eu fiquei vivo. Como assim? Eu não sei, acho que eu meio que coloquei água bugou. Vem cá, moço, pula aqui. Vamos lá, então. Deixa eu ver. Ah, meu Deus do céu, por que eu não consegui pular? Por que eu não consigo pular? Vou até quebrar aqui, ó. Caraca, tá complicado essa parte aqui. Peguei diamante, Boa, tô Paz. subindo, moço. Tô subindo. Peguei 16 aqui. diamantes. Boa, eu, tô, eu também tenho bastante, Mike. A gente vai ter que fazer armadura pegando. pegando madeira, moço. Vamos então. Mas eu galera. Mas, a gente pode pegar madeira, galera, das árvores. A gente tem que pegar madeira. Mike, eu tô com dois corações. Tem que dar um tempo pra mim. Esconde, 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 esconde. Mike, você encontrou água até agora? Água não, madeira? Madeira, deixa eu ver se eu tenho aqui madeira. Não tenho nada de madeira, hein. Droga aquele Caraca. cara. Caraca. Tem um Mike. zumbi gigante ali, pega com zumbi são gigantes, velho. Eu tô vendo, Mike, tô vendo. Eu vou, eu vou tentar quebrar as Lucky Blocks aqui na lateral, Mike. acha que esse zumbi não me acerta, não, ele tá bugado. Pra ver. Ai, meu Deus do céu, mas tem um cara, tem um cara da melancia aqui. raiva. por que ele fica com a melancia? Eu não sei, talvez ele não gosta de melancia. que. fizer é forte, hein? Nossa, Mike, é... tô com um coração! Corri. Fugiu, fugiu, fugiu. Boa. Deixa boa, eu pegar vou aqui comer aqui. aqui. Mais pão, Vamos embora. Ai meu Deus do céu, tem mais bicho ali. Tem mais um cara aqui. Nossa senhora, ele tá com três melancias de uma vez só. Cadê ele? Cadê ele? Cadê, ele? Cadê, ele? Cadê ele? Cadê ele? Tá ali na lateral, aqui em cima, Mike. Ali na lateral, ali em cima. Se não conseguir pegar um ele, ele tá é muito longe. Vamos lá, moço. Vamos continuar, Mike. A gente pode desistir, hein. Vou lá, vou lá. Eu tô jogando os itens aqui necessários fora, hein. Pra não ficar aquela bagunça. A gente precisa da madeira, galera. Eu sei que poderia pegar madeira pela, pela própria árvore que tem aqui embaixo. Mike, alguma coisa aqui? Peguei a chão, a carinha. Meu Deus do um tanto de bicho aqui, moço. Vamos quero subir. Ser, quero ser. Nossa, caramba. Que, que voadora foi essa que esse cara me deu? Caraca. Tem um, tem um cara aqui. atacando o Mike, me lancia lá de cima ali. Nossa! Mas peraí, vamos quebrar esse Lucky Blocks. Precisa de item melhor, galera. A gente tem que ter achar madeira, Mike. Pelo menos. Uma... Mike, achei um full set de diamante. Boa, boa, boa. Equipa ele. Tem ele. Okay, okay. tanto de bicho aqui, galera. Não, que não que é, que é, é de isso? ouro, que eu não sabia a cor. Mike, achei flash, arco e flash, moço. Boa, boa, boa. Dá pra atacar esse bichos lá de cima, Pek. Mas O pegando... que, que, que tá acontecendo aqui? Eu peguei, eu peguei, veneno... po, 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 poison, meu Deus, tô com meio coração. Tem uma bruxo no meio desses bagunça aqui, tem tá um bruxo no meio desses bagunços. Tem muito mob aqui, tem muito mob aqui, galera. T -t -t vamos consertar a situação. Ó, oh, bruxa, ó, bruxa, oh, bruxa Matei, matei, matei. Boa, boa, vamos consertar a situação. Tem muito bicho aqui, hein? Tem muito. Chegou uma bicho lava também. que mata esses bichos tudo aqui. Vamos matar tudo. matar tudo aqui, vamos matar tudo aqui, galera. Vamos, vamos liberar espaço. Eu tô conseguindo respirar aqui, não, hein? Sinceramente. Também não, bem, não hein? tá difícil, hein? Não é só. Pera, aí, eu, tenho, eu vou pegar esses blocos que eu tenho que aqui, de Lucky Block, e espalhar no um lugar mais afastado. Ok, beleza. Eu tô vendo aquele cara lá em cima que tá atacando a melancia. Eu vou tentar acertar ele porque eu tenho 28. Ah, essa tá de brincadeira. Que passou um morcego. Peraí. Nossa, caramba. Aí acertei nele e derrubei lá embaixo. Ok, Mike. Aquele cara vai pegar a desejos, ó. Boa, boa. Tá caindo, moço. Vê quem vai cair. Vou botar com essa carinha nele aqui, ó. Vai, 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 vai. Boa, diamante! Do que adianta a gente ter bilhões de diamantes, Mike, se a gente não consegue apenas uma madeira? Né? Aqui é mais aircraft. Vou pegar pra mim outra vez. Deixa eu ver. E boa. 28. Mas que você tem uma noção? Eu tenho 42 diamantes, galera. Eu não sei muito bem a proporção, mas eu acho que daria pra gente fazer uma armadura excelente de diamante, moço. Ainda mais que eu já tenho peitoral e capacete. Pera aí. O capacete eu não botei? Acho que caiu, quebrou, não sei. Pera eu... aí, deixa eu... eu falar que eu descobri que eu tenho madeira. Sério? Boa, boa. Madeira. Então já faz o um negócio eu tenho aí, moço. tem só já... 16, hein? Oi? Caraca, você tem 16. Dá pra fazer uma crafting table pelo menos, né? Não, dá pra fazer uma crafting table e eu tenho stick aqui, um stick, então dá pra fazer espada. Então faz aí a. O negócio aí, que eu faço as coisas aqui? Tô uma bagunça, meu inventário, hein, galera? Não, uma eu uma também, eu também tá uma loucura também. Meu tá cheio de item desnecessário, não é importante Aqui, ó, o que que é? só fazer agora. Ó, o que eu tenho aqui? Eu tenho uma. Nossa. Você tem chique, vou... você tem diamante? Aqui, ó, eu vou dar metade da minha madeira. Eu tenho 16 diamantes. Fiz um peitoral pra mim. Fiz um peitoralzão. Mike, eu fiz full diamond, Mike. Tô full diamond, full samurai ninja. sei lá que negócio é esse? Sobrou o bloco, hein? Tô com a armadura de diamante aqui, moço. Sobrou. Você sobrou diamante? Sobrou 20. Sobrou diamante. Ih, dá de boa, hein? Dá de Dade boa, de boa hein, galera? Ficamos full diamond então. Tui, agora, tui. agora tá pra valer, hein, Mike. Agora tá pra valer. Vambora. Agora as coisas com eu vou, agora as coisas que eu Vamos Vambora, vambora, vambora. A gente não aqui. tem o um livro. De, a gente não tem o table, mas enfim. É, tá, tá, tá bom, tá bom. A gente tem. precisa disso, não. Não precisa disso, não. Não precisa disso, não, mesmo, hein? Ó, vamos subir. Caramba, da onde. Pera aí, pera tô... aí. Onde que a gente recebeu aqui? Eu recebi uma melanciada na minha cara. Ah, ali, ó. Nossa, esse samurai dourado aqui, hein? Vamos subir. uma mas tem um cara lá em cima, hein? Vamos lá. Ó, esse local tá totalmente comprometido, mas a gente tem, pode subir aqui pela lateral, moço. Tem muito bicho que tá com a melancia, hein? Tô tentando derrubar eles. Matei um. Caraca, matei Nossa, um e ele, ele congelou no ar, hein? Ficou bugado lá, hein? Sim, boa. Subir aqui. Mas tem mais crafting table aqui. Crafting table. Tem um aqui, aqui. olha que bizarro. O que, que a gente vai fazer aqui? É um gatinho. Ai, caraca. Nossa senhora, mas O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Tem, tem um corpo meio que bugado aqui. Ó, oh, mostra pra ativar esse negócio aqui e subir, ó. Hum, que interessante. Ué. Deixa eu desativar isso aqui pro pular. Olha só que da hora, boa. Então a gente tá subindo pela lateral do prédio. Tem aquele bicho bugado ali. Tá vendo bugado ali? Tô vendo ele também que dançando ali. Vou dançar com ele também, hein. Né? Olha aqui, Mike tem uma poção aqui que a gente pode subir, hein. Vamos subir por aqui então, que acho que isso aqui vai é ser janela, vai subir, ó, tamo, tamo subindo, Mike Tamo subindo, tamo subindo Mike do céu O que que é isso? Cai aqui embaixo, peraí, ah não, subi de novo, só subi de novo Vixe. bicho vai, é esse? Vai, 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 Mike, entra, entra aqui, eu entro, vai, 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 vai. vamos, vamos Nossa, você é forte, hein, você Mike, é forte Mas você é tipo um cookie gigante abandonado zumbi, que maluco Doido. hein, peraí, vou quebrar os. Bom, Lucky Villager Meu Deus. Olha, Mike, mais arco e flecha aqui, então eu tô com 43 flechas, excelente Uh, um baú que deve ter madeira, uh, Redstone, iron, nada importante, a gente tem diamante, então não precisa disso. Vamos embora, meu Deus. Nossa, Mike, você. Eu... Calma aí, eu, eu tenho um plano. Uh, eu preciso de uma enderpeel, enderpeel, enderpeel. Nada, Mike, nada. peraí caramba. Tem um plano, tem um plano, tem um plano, tem um plano. Eu não tenho enderpeel, Mike, eu não tem enderpeel. Tirei minha água, tirei minha água. Boa, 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 boa. Tem como quebrar aqui embaixo? Não, você pode fazer uma. Faz, faz, faz uma picareta de diamante aqui, ó. Ok, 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 que, okay, que, okay. calma, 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 eu vou salvar você, eu vou salvar você. Aguenta fazer uma picareta de diamante. Caraca, tá tenso isso aqui, hein? Tá, tá, tá da hora, mesmo, hein? Tá da hora subindo pro castelo, hein? Ah, deixa eu fazer uma picareta de diamante a okay. gente tá se pediu. Mike, eu tô aqui todo meu diamante pra você. Tá aqui, aqui meu diamante, já pega aqui. Ah, tá. E esse Lucky Village aqui no. no, no... Peraí. Sai daí, bicho. Aí, Aí Pegou, pegou. Cadê meu stick? Tá aqui. Tem um stick no Fiz chão ali, seu, hein? Tô quebrando, Mac, tô quebrando, tô quebrando, tô quebrando. Finalmente, esse look vou matar esse bicho aqui, hein? Sai daqui. Tá quase quebrando, galera. Tá quase quebrando, quase. A textura não dá pra ver, mas tá quase quebrei. Que bomba. Valeu, hein? Vambora, galera. Trabalha vambora, aqui, equipe. Vambora, vambora. cara, que caraca, moça, susto! susto. Me apareceu com tudo, esse Luck Video aqui. Olha aqui, Olha, esse olha esse aqui. Bicho aqui, olha aqui, mais zumbi maluco com essa plasma verde aqui nele. Boa. Nossa, que bizarro, hein. E aí, Sete vai vir sorte ou azar? Carne. Pelo amor de Deus. Ai, caramba. Tamo vivo, tamo vivo. Caramba, hein. Se moço morrer, a gente vai agora. Eu não sei, você quebrou a fachada inteira do prédio. Pelo jeito, a gente tem que sair por ali, hein. Vou ter que. Caraca, pega tem bicho atrás. Mike! Nossa, quase! Nossa, onde você tá vendo esse bicho? Caraca, ali de cima, ó. Caramba! Cadê? Ali de cima, naquela parte ali. Matei, matei, matei. Vão logo, vão logo. Peraí, que tem um gatinho aqui que eu tenho que matar ele pra poder continuar subindo. Beleza, boa, boa. Matou o gatinho aqui, ó. Sobe aqui, ó. Caraca. Caraca, quase que eu morri, hein? Bom, a gente tem que subir por aonde, por onde, Mike? Pelo jeito é pra cá, ó. Vou fazer meio com esse cara que aqui pra você vir. Ok. Ah, ali em cima, né? Aqui, né? Sim, sim. Ah, entendi. Boa. Nossa, tem obsidian? Boa. Gente, sobe agora. Aqui, pega aqui, meio que. Ah! Peraí, aqui tem um monte de TNT, isso aqui é TNT, galera. Na textura, isso aqui é TNT. Uh, a gente tem isso aqui também e tem uns bichos enjaulados aqui, mas que tem a TNT, enfim. O que, que a gente faz aqui? Ah, vai ter que matar esse bichos meio que tá onde a gente vai correr. Eu teria que meio que armar um trajeto aqui, hein. Bom, pra onde você acha que a gente deveria correr? Pra cá, ó. Tem um cara ali jogando melancia, cuidar pra você não cair. Peraí, peraí, deixa eu, deixa eu matar ele. Matei, matei, matei. Boa, cara, que flechada, hein. Nossa, é bom, hein. Já, já vou preparar o caminho aqui, ó. Aqui, ó. Boa. A gente pega o picareto e quebra aqui. Quebra aqui também pra ter uma, voção, uma visão melhor. Mike, aciona o negócio cara, que é que eu acione? Puxa, meu porque ele até quebrou. Aciona, pé. Que aciona Vou acionar Meio então. Vou acionar, tenter. Mas que acione, tenter. Vai, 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 vai. Vamos matar aqueles bichos, fi. Nenhum zumbi doce vai ficar vivo, hein. Boa, caraca, o gatinho morreu. <laughs> tem um zumbi, tem um cookie que. Nossa, gigante, tão, aquele bicho é bizarro, hein. Né, agora a gente vai agora? Tá Bom, vamos continuar subindo por aqui, ó. Pela escada central, né, que vai dar acesso pra gente. Mike, eu acho que esse aqui é o chefão. Esse aqui é o chefão? Ai, meu Deus, eu quero nessa escada. O que é isso? Pera, acho que não é o chefão, hein, tá que. Tá lento, chefão? né? Vamos pegar Mike. ele. aí gente tá no topo aqui. Bom. Achei que foi. isso para fora. Mike, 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 Mike. Vai, vai. Eu vou, tô batendo nele, Mike, tô batendo nele, tô batendo tá tenho, também, nele. tô batendo também. Matei. Boa, pô, não foi tão morreu, difícil, hein? não, hein? Cara, que explodiu a fachada inteira. Tá chovendo, galera. E vamos ver, ó. A gente tá no último andar, hein? Provavelmente o fim e o dia que estão próximos, hein, Mike. Não, deve estar por aqui, hein? Vamos ver agora. Ah, pra Mike! Cá. Mike! Nossa! Caraca! Caraca, você consegue! Mas eles estão aqui, eles estão aqui, eles estão aqui! Como é que eu vou subir agora? Não, não tem alguma maneira de você subir aqui, não? Aqui na escada, é tem uma escada lateral. Deixa eu ver aqui. E aí, Finn, Jake! Mike, o Finn falou aqui. Obrigado para que Mike e o Jake falou. Uhul! Estamos livres, cara! Legal, hein! Consegui mesmo, vou até tirar uma capacete aqui pra te pegar um ar, hein? Né? Foi legal o desafio aqui do Hora de Aventura, galera. Muito legal mesmo, galera. Se você gostou desse desafio, deixa em favorito. Confira aqui na descrição do vídeo vários e vários outros episódios, como esse na playlist aqui na série de desafios. Também temos aí desafios de terror que são bem legais e vocês gostam bastante. E, moço, temos, temos, também temos uma série machínima de Hora de Aventura, né? Isso mesmo, galera, que já tem dois episódios e galera tem gostado bastante, né, moço? Então, se você ainda não viu, veja que tá muito legal. Tá muito legal mesmo, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau! Uh! Tchau! Uh!